chegando, hein? Ó, seu Reginaldo. Tudo bom, meu irmão? Como é que o senhor tá? Graças a Deus. Pronto, graças a Deus. Já foi beijado por um macho? Há quanto tempo? Foi agora. Se não foi, foi agora. Há quanto tempo, dona Madalena? 3 anos. Mas chegou agora. 3 anos. Deus sabe todas as coisas. É verdade. Quero fazer uma coisa aqui agora que eu venho sentindo lá de casa, fazer uma oração. Fica à vontade. Tá bom? Ué. Recebo de coração. Vai lá. Bom, pessoal, é o seguinte. É muito raro eu fazer isso diante de um... Vai fazer com a graça, né? Diante de um... Vou dar. Diante de um... De uma câmera gravando. Deixa eu dar um abraço nela primeiro. Que é como uma mãe pra mim, né? Que Deus tem me dado. Posso dar um beijo? Pronto. Qual é a coisinha, a Madalena tá linda, viu? Nós queremos fazer uma... Eu quero fazer algo que já faz tempo que eu desejo. Amém. Senhor Jesus, nós te agradecemos porque o Senhor nos conservou com saúde até o momento e creio que o Senhor vai nos conservar para muito tempo ainda. Amém. E esse desejo que nós tínhamos em nosso coração de conhecer essa família, que foi uma das primeiras, se não a primeira, que através do nosso canal entrou em contato, e que nós pegamos um amor muito grande, nós queremos te agradecer, ó Pai, e pedir que as tuas bênçãos guardadas até esse momento sejam derramadas sobre essa família, sejam derramadas sobre a minha família, seja derramada, enfim, Pai, sobre todos aqueles que o Senhor ama, e te agradecemos porque o Senhor nos conduziu até aqui. Viemos em paz, chegamos em paz e vamos voltar em paz, mas vamos levar agora o prazer de ter estado nessa casa, que vai começar a partir de agora, por um bom tempo. Abençoe a todos os nossos inscritos, a todos os que nos visitam no canal, e muito obrigado, ó Pai, de todo o nosso coração, por tudo que tens feito por nós, em nome de Jesus Cristo. Amém. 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 Vamos lá? É isso aí, gente. Nós agradecemos de coração. Bom, muito bem, gente. Tá aqui a Madalena, né? Agora a Madalena, você já abraçou? Aí, dá um abraço. Aí, gente. É um prazer imenso, irmã Madalena. Graças a Deus. Até que fim. Chegou a hora. Amém. A nós todos. Madalena. Eu tava que falando bom, assim, a gente fica agoniado, né? Parece que a hora passa e passa, né? É verdade. Graças a Deus. Mas graças a Deus, tudo é plano de Deus, né? Tudo é, né? A gente vai marcando alguma coisa, vem de hoje, vem de amanhã, mas tudo é que não tem determinado por Deus mesmo, não tem como não. Bom, pessoal, agora para falar alguma coisa, aproveita, Madalena, tá gravando. Eu quero agradecer os inscritos que têm nos prestigiado, nos acompanhado. Que Deus abençoe vocês de coração. Ó, quero falar que eu amo vocês. Sem vocês a gente não seria o que nós somos. De fato. E Deus em primeiro lugar na nossa vida. E depois vocês e os nossos amigos, né? Amém. E não esquecendo, de ir lá, deixar o like, compartilhar, comentar. E o que é que vocês acham de uma visita tão espetacular como essa que nós recebemos hoje? Deixa nos comentários, faz esse favor. Olá, tá bom? Olá. Muito obrigado. Obrigado a todos vocês, de coração. Deus abençoe. Gente, ela já está preparando aqui. O que você está preparando aí, irmã? O molho vai ficar o feijão, vai refogar. Feijão? Feijão? Que feijão que é mesmo? De corda. De corda, que é o feijão. Aqui você chama macaça. É. Aqui. Feijão de corda, para quem não conhece, que é o mesmo feijão coentro, catador. Cebola, o alho. E agora vou colocar o feijão. Feijão está aqui, gente. É. Cozidinho já. Vai escorrer. Fica tudo bem. É aquele feijão, né? É. Já cozido com carne, né? Com a carne seca. Cozinhou com a carne seca. Tudo muito bom. Leva com a tampa. Porque tu já vem pra casa e vai no papo 3 vezes no dia, né? Não, não, não limpei hoje, não. Ué? Eu limpei ontem. E tá limpinha, não suja não, que tá limpinha. Mas só. Hã? Eu e o velho só. Ah, aí não tem como sujar. Então, pra quê? Fica no pano? Nossa, vai buscar mais feijão ainda. Não vai dar não, fica aqui. Parou na boca. Muito bom. Ó, a vaca, ó. É vaca mesmo, ó.
É mesmo? Tem uma vaca lá no fundo? Acho que é lá na outra rua, né? Agora eu só fiz arroz, viu? Olha lá. Gente, aqui é que nem uma chacrinha. Nossa, agora vai ter que ir. Aqui é de vocês, irmão? Ou é de outro? É na do povo aí. Mas que gostoso, eu gosto de lugar que tem planta. Olha, ele tem feijão guandu. Conhece, né? Conheço. É. Manjericão. Os pés de banana. É, banana. E antigamente era tão cheio de pé de banana aí, mas agora está acabando. Pensa num... Não sei se é muita água. Um trem bom tá ficando aqui, gente. Oh. Se não der, joga mais aqui, depois. Nossa, misericórdia. Não é? Os dois que vêm vir, tá, eles comem pouco. É isso? Perfeito. Tem um arrozinho que eu cozinhei, ó. Olha só, que arroz bonito. Vendo? Com cenourinha ainda. Tem uma carninha seca aqui. Ah. O irmão falou que iria carne seca. Tá aqui, ó. Tem uma galinha aqui guisada. Olha! Ah, galinha velha, capoeira. Aquela galinha velha, né? Galinha velha. Galinha mesmo. Meu Deus do céu, com batata. Não é aquela ainda. Galinha nova não, de granja não, é galinha velha. É galinha batada. Velha. Galinha velha. Tem, aquela galinha velha que eles botam já pra... Ah, sim. E aqui é o quê? Tem a sardinha coqueiro que eu faço de panela. Ai, que delícia. Fresca? É. Ai, tem muita coisa. Tem muita coisa. Eu achei que ela falou assim... O irmão falou assim, não, eu preparar um feijão pra vocês comerem carne seca. Eu achei que era o feijão da carne seca. Pra mim tava de bom tamanho, né? Eu achei que era só o feijão com a carne seca, gente. Olha o menu, gente, que tem aqui. Gostoso. É muita coisa. Olha, agora nós vamos fazer o quê? Orar e encher o bucho. Isso é eu te falar que aqui onde nós estamos. Aí. Olha aqui, tem salada ainda. Tem. Tem uma saladinha aqui, simples. Oh, meu Deus. Tem muita comida. Tem uma farofinha de cuscuz, eu não sei se é assim que faz, mas eu acho que não é essa daqui não. Eu acho que é uma, fubinha que compra no mercado, que é feito farinha, mas não é, que é feito da fuba. Sabia que a gente não achou fubá? Fubá, aqui fubá. Tem muito. Aqui vai ter, mano. Pra gente fazer aquele uma farinha. Olha só a farinha, que delícia. É. Gente, olha, tá um manjar. Ela preparou um manjar dos deuses aqui. Não achou fubá, não. Vocês manjar dos deuses. Lá perto do hotel, né, amada? Nem no açaí nós não achamos. Não, no açaí. Tem. Nós achamos flocão. Flocão. Mas o fubá fininho não tem por aqui? Mas tem. Tem? Tem. Nós não achamos. Se não tiver no mercado, mas tem no saco lá na feira livre. Ah, na feira livre, Tereza. É, bom, gente, agora eu vou esperar. Aqui é o quarto que você. Eu não sei se é você ou o outro casal, vai ficar. Aqui tem duas camas de solteiro. Sim. Duas camas de solteiro. Olha ela mostrando muito os aposentos. Muito simples, porque aqui. Nós estamos. Faz uns 3 anos que entrou água. Aqui, ó. Nunca tinha entrado. Mas não tem problema. Aí a água chegou aqui, ó. Esses guarda-roupa grande. Era daqui até lá fora. Mas era no chão. Não tinha pé. Aí a água veio, ó. Um dia a menina tá saindo da cama, o guarda-roupa veio caindo por cima dela. Aí põe, mas a roupa tá quebrando. Mais importante. Aí a gente deixou isso aqui só aqui, até um dia que Deus me ajudar pra comprar. Mais importante que arrumou, né? É. Tem essa caminha que ficava a minha menina aqui, quando ela vinha comigo. Sim. E ali eram os dois rapazes. Aqui é a minha menina que vivia, tá aí. Esse é um hack, é um, né? Hack. Era ali na sala, mas eu tirei que o menininho, o meu netinho pequeno, subiu. Ele arrastava ele pra meio da sala, era aquela agonia, mas ele também quebrou todinho, ó. Quebrou as costas, quebrou aquilo ali, ó. Tá vendo? Ah, que judiação. Isso aqui era aqui, ó. Ele quebrou tudo. Quadro que eu botava aqui em cima, ele só chorando tudo, que ele tem aquele problema com o mestre. Ele é especial, autista, né? Autista. Ainda tô vendo, mas tudo indica que ele é. Porque, meu Deus do céu. Mas ele já tá sentindo. Mas o importante é que ele tá com saúde. Ele tá caminhando pra ver se é isso mesmo que ele faz. Mas pelo que ele faz. Aí é uma porta ou é a janela? Porta.
Ah, eu achei que era janela só. É, não, pode abrir e passar para o outro lado. Quer passar para o outro lado? Quero. Se não for incomodar. Nada. Ah, é uma porta-janela. Eu nunca vi desse tipo. É mais folhado isso aqui, ó. É a porta-janela. A gente abre só isso aqui. Se quiser, abre isso aqui, né? Pra passar eu nunca pra vi. Acredita que eu nunca vi? Nunca viu, não? Nunca vi. Olha. Ah, então, aqui é seu quintal. Olha tem só. Ali. Ui, eu tô caindo aqui. Tem um saindo ali, outro ali, parece. É mesmo. Mas primeiro, era cada um, era assim. Aqui até onde que é dos seis? Até aqui. Até aí nas bananas mesmo? É, até nesse, bicho, nesse mato aqui. Ah, sim. Olha aí. Essa banana já tá virando pro do homem lá. Sim, entendi. E aquelas cabecinhas de gado? Esse gado é de vizinho por aí. Aí ele solta e fica... Fica comendo. Quintal, fica pastando aí. Uhum. Ai, que legal. Nossa, e aqui a construção é grande, hein? É. Aí é a casa da vizinha. Ah, aqui é da vizinha. Aqui que é do seis, né? Aí é daqui. Mesmo assim, aqui é grande, hein? Ah, mas ali você pode... Ali era um chiqueirinho quando eu criava a galinha. Ali você era a casinha da galinha. Pode plantar ali, se quiser. Ali é de outra pessoa. Então, mas mesmo assim, cuida isso. Estamos aqui na casa do seu Reginaldo. E aqui na redondeza. Bom dia, moço. Bom dia. Tem um rio. E ela veio mostrar para mim. O rio, olha, bem pertinho da casa. Hoje amanheceu chuviscando, mas tá gostoso, tá fresquinho. Ó, tem uma pontinha aqui, uma pinguela. Olha aqui, ó, tá chovendo muito, aqui tudo é um mar d'água. É, a cidade enche. É enche tudo. Olha aqui, gente. Na realidade é um regato, né? É, a água vem aqui, ó. Fica assim, ó. Fica na altura. Lá de casa a gente vê. Vê aqui. Nossa. E essa pontinha aqui dá medo, hein, de atravessar aqui, hein? Eu atravesso pra ir pra rua de pé, a pé eu vou por aqui. É mesmo? E não escorrega, não? Eu já tenho medo, porque ela tá ficando assim, ó. É, ela tá tombando pra esquerda. Pois é, pessoal. Estamos aqui na nossa última noite na casa dessa família abençoada. Fizeram pipoca. E chá pra gente tomar. Chá de cidreira. E erva cidreira. Olha o chá que tá aqui, você nem vê. E nós vamos nos alimentar. Já jantamos, viu, pessoal? Jantamos e jantamos bastante. Olha lá o chá de erva cidreira. Mais pipoca que estão fazendo. E vai ficar uma beleza esse chá. Deve estar no jeito que eu gosto já. Direitinha da roça já tá comendo, mas tá comendo antes dos outros. Oi, gente, ó. Vem pra cá. Vem pra cá? É. Pipoca, a gente conta lá isso. E aqui, ó, tá o seu Reginaldo junto com o meu amigo. Explicando lá pra ele alguns benefícios de uns suplementos que o nosso amigo Reginaldo conhece muito bem e também comercializa. Isso é muito bom. É mesmo? Agora, se eu for para tirar o para-brisa aqui, até eu vou entrar nessa. Vou aprender isso aí e vou entrar nessa. Você vai ver.